E foi lançado hoje em Rio Preto o Festival Internacional de Teatro. A programação conta com companhias de quatro países. Ao todo, serão 50 apresentações em 14 locais diferentes da cidade. Durante o lançamento da programação do FIT 2017, foi apresentada a programação do evento, que neste ano é composta por 23 espetáculos nacionais e internacionais. A gente partiu de uma ideia de tentar fazer um panorama das artes cênicas no Brasil e no mundo. Uma das novidades anunciadas para esta edição é a parceria entre a Prefeitura e o SESC. Em apenas três meses, colocando o festival de novo, é, com potencial enorme, ele já cresceu em relação às duas últimas edições, voltou a crescer graças a essa parceria do Sesc com a Prefeitura. O Festival Internacional de Teatro de Rio Preto está na 17ª edição. O prefeito Edinho Araújo falou sobre a importância do festival para o resgate da cultura. Incentivando os nossos talentos, a educação integral. E o festival é o coroamento. De todo esse trabalho que nós desenvolvemos em todos os meses do ano. Segundo a organização, os ingressos serão vendidos a preços simbólicos que darão acesso a todo o público. Os preços são bem simbólicos e temos muitos outros espaços, tanto é, nos espetáculos de rua e de praça, no próprio graneleiro, onde vai ter uma programação noturna com entrada grátis. Então, grande parte dos ingressos, inclusive, são gratuitos. O FIT será entre os dias 6 e 15 de julho. Toda a programação do festival está no site www.fitriopreto.com.br.